Tá sentindo? Vamos jogar, porra. Ei! Levanta, caralho. Vamos jogar, porra. Ei, vai tomar no cu. Ei! Que isso? Levanta, caralho. Acabou. Salve, salve, rapaziada ligada aqui no canal do Secrack. Se você quer mais dublagens como essas, não esqueça de dar o like, se inscrever no canal e mandar o conteúdo aí pros seus amigos que gostam de dublagem no futebol, hein? Deixa o like, assiste as playlists aí que tá no card e é nóis.